Fala pessoal, beleza? Pessoal, tô aqui no canal novamente fazendo um vídeo aqui, tá? Sobre esse motor deslizante aí, tá? Esse motor aí é um DZ Stark ligeiro, tá pessoal? Um motor 220 modelo 1/4. Então ele é o DZ Stark ligeiro, certo? Pessoal, e por que que eu tô fazendo esse vídeo aí? Eu procurei vários vídeos aí no YouTube e outras plataformas aí para ver o que eu falava desse motor aí, tá? Se o problema que eu tinha para mim tentar encontrar a solução, não encontrei, tá? Então é o seguinte, esse daí é um motor novo, tá pessoal? Esse é um DZ, peguei ele só para usar central, tá? Mas o que eu tô mexendo mesmo é esse daí, ó. Esse daí é um novo, esse que eu tirei só a central e eu tô mexendo nesse daí, esse da travinha laranja. Esse aí que é o ligeiro, o DZ Stark ligeiro. O que acontecia com esse motor aí, pessoal? Ele encavalava toda vez que dava um pico de energia. Era só dar um pico de energia, ele encavalava, fazia leitura, né? E quando ele fechava, ele não abria mais. Ele encavalava, o motor ficava roncando e o cliente tinha que descer na chuva ou em dias normais mesmo, que ele encavalava, ele tinha que descer, passar manual, entrar para poder guardar o carro e entrar para dentro. Isso daí, pessoal, então esse daí era o defeito, encavalava toda vez que dava um pico de energia. Qual que foi a solução que eu encontrei aí, pessoal? Transformar ele num DZ Stark normal, tá? Isso é rolamento, tá, pessoal? Então, o que eu precisava fazer nisso daqui? Como eu não encontrei nenhum vídeo, eu precisava deixar isso aqui funcionando de qualquer jeito. A maneira que eu encontrei, pessoal, foi transformar esse ligeiro num DZ Stark convencional, 60 Hz, normal. Velocidade de 10 segundos, de 10 a 13 segundos ali, abertura normal. E para fazer isso daí, pessoal, o que eu precisei fazer? Trocar essa central aí, ó, essa é a central dele, essa é do ligeiro. Troquei, né, arranquei esse cabo de encoder aí, ó. Arranquei esse cabo de encoder aí, arranquei o disco de encoder, tá, pessoal? Retirei os ímãs do disco de encoder dali, ó. Então esse daí é conectado aí e na central, cabo do encoder. O encoder ele faz a leitura, tá, pessoal, do percurso ali. Então se tiver imã, se o imã falhar, alguma coisa assim, o encoder é responsável por gravar o percurso aí e fazer o portão abrir e parar no tempo certo. Então, pessoal, troquei, vamos lá para as peças que eu troquei, tá? Ó, central, cabo de encoder arranquei fora, troquei a central, cabo de encoder arranquei fora, disco de encoder eu mantive, mas arranquei os ímãs, tá? Esses ímãs aí eu arranquei fora. Troquei um rolamento que tava com defeito, tava fazendo barulho absurdo, arranquei o rolamento fora, já tava tudo aberto mesmo, troquei. E troquei o estator, tá, pessoal? A dúvida era, troca ou não troca o estator? Sim, troca. Troca o estator. Só que o estator tem que ser do mesmo modelo que tem aí normal, tá? O estator do ligeiro, ele é de 20 milímetros, tá, pessoal? Então você precisa do estator do DZ Stark convencional de 20 milímetros. Ele vai ser o mesmo do DZ Stark 400, é o mesmo modelo. Então eu já providenciei o estator, troquei e montei, tá, pessoal? Aí, pessoal, vocês estão vendo ele todo desmontado, mas isso daí é o seguinte, eu abri, lubrifiquei, chequei as peças, montei tudo de novo, pintei essa parte aí, ó, limpei tudinho isso aí, pintei com tinta e spray cinza. Entreguei o motor pro cliente como se estivesse novo. Depois eu vou dar uma olhada no canal, ver se tem um vídeo aí, mas acredito que eu já postei. Se não postei, eu vou postar ele como que ele ficou, tá, pessoal? E é isso aí, pessoal. Então a solução para esse problema aí é transforma o teu ligeiro em um motor convencional. Compensa? Sim, compensa, pessoal. Se você comparar um motor novo para você instalar aí, eu tô falando, pessoal, de um motor potente aí, tá? Depende do teu portão e no seu peso do teu portão, mas compensa sim. Pode colocar na ponta da caneta aí o valor do estator, uma central, todas essas pecinhas aí que compensa sim você pagar para colocar um novo. E fica praticamente novo. Eu pelo menos entreguei um motor novo para o cliente, tá, pessoal? 90 dias de garantia. Mas aqui eu dou até 1 ano de garantia sem medo nenhum.
Beleza, pessoal? Pessoal, se esse vídeo foi útil para vocês aí, já deixa o like, compartilha e se inscreve no canal aí. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo aí.